Essa é a recomendação do primeiro mangá de Junji Ito, Tomie. Tomie é uma garota normal, exceto por alguns detalhes. E quais detalhes? Ela é uma jovem extraordinariamente bela, com cabelos longos, macios e sedosos, uma pele fina, uma pinta sobre o olho esquerdo e uma silhueta atraente. É possuidora de um peculiar poder, um poder de atração que ela exerce sobre as pessoas, que causa desespero, uma obsessão que causa necessidade de matar. Assim, Tomie quer que os homens comam na palma da sua mão. Ela gosta de se sentir querida e de ver como todos lutam para chamar sua atenção. Mas o apetite de Tomie vai muito além disso. Ela é obcecada em fazer com que homens caiam a seus pés com um destino fatal. E adora destruir todos aqueles, sejam homens ou mulheres, que se interponham em seu caminho e seus objetivos. E o último detalhe sobre Tomie que a torna tão diferente das outras garotas. Ela é capaz de se regenerar totalmente a partir de qualquer parte de seu corpo. Isso é algo que traz cenas bastante assustadoras à história.